quem é o Ataíde? Não é ninguém. E a razão do nome é exatamente essa. Todo mundo fica se perguntando, quem é o Ataíde? Então é mais por esse mistério mesmo. E aí o que vocês respondem? Não existe mesmo, não tem nada a ver com aquele apresentador. É o primo do Valdemar. É, tô até hoje. Não tem. Ele é só assim uma fonte de inspiração. Quais foram os nomes que vocês já começaram como sobrinhos do Ataíde? Não. Não. Qual foi o primeiro nome do grupo? Rádio Alegre. Bonito, não, né? Ótimo, né? Os consultores americanos que a gente contratou fizeram um brainstorming e desenvolveram o nome. Desenvolveram esse título. E depois? Maravilha. O segundo? De depois o segundo, daí já foi um trabalho de pesquisa. É, a gente se reuniu nome, assim, numa tarde. Ele abriu o dicionário, dois, assim. Daí virou os Coringas. E daí na rádio a gente deu várias sugestões de nomes, todas elas infelizes, a ponto do pessoal da rádio se reunir, chegar a esse nome. Que no começo a gente achou meio estranho, mas que depois a gente foi ver que era um nome excelente, porque desperta a curiosidade das pessoas, né? Este é o Foca, o ser vivo dócil e alegre que precisa de você. Uhul! Ligue 900-089-3. Idio, me permito! Tele sobrinhos do Ataíde, 900-089-3. Hein? 900-089-3. Certo. Como é que vocês começaram? Puta, história. Ó, eu conheço esses dois caras aqui desde os 7 anos de idade. A gente estudou junto no Santa Cruz, no colégio aqui de São Paulo. Crescemos juntos. Que bonito, né? Que bonito. Não há segredos mais entre vocês. Ah, não é. Só alegria. O Marco tinha um sonzinho, a gente apertou o play e começou a gravar umas besteiras. O Marco gravou o negócio da televisão, a voz do Cid Moreira junto com não sei o quê. Um e aí entrava, a gente mixou não sei o quê. E tinha uma reportagem do Rally em Portugal que tinha atropelado não sei quantas pessoas. E o Marco juntou isso com não sei o quê e fez um negócio muito engraçado. Aí começou a virar meio mania da gente gravar isso. E o público era a escola, o pessoal era. É, logo a gente começou a fazer de brincadeira e tal, não sei o quê. Tinha um programa de rádio na época, mas a gente não fazia aquilo. A gente fazia gozações do que a gente de comerciais da televisão, aqueles comerciais horrorosos de televisão que você fala, puta, o cara fez em casa aquilo, não é possível. É muito mal feito. É. Seus óculos escuros são horrorosos e você passa os fins de semana assim. Tô horrível. Merda! Então ligue agora mesmo para o número que aparece na tela e peça Thunder Vision. Mas quanto vale um par de óculos gigantes que lustram sua cabeça como um ninho de pombo? Porque grátis você leva um discreto capacete de astronauta Thunder Vision com um Walkman e Walkie-Talkie acoplados. Este é o senhor Johnny Burrias. Sim, esses óculos são realmente enormes. É, eu me olho no espelho com eles e com esse capacete de astronautas e posso ver nitidamente. Sim, eu sou um otário, eu vejo com clareza. É a mãe dele como boa mãe, né? Que mãe a gente só tem uma, ela achava o máximo. Ela gostava, ria, falava que bom, meu filho, você ainda vai viver disso? É, a família tem tradição surfística, no caso, aí, particularizada, meu, que é a avó. Tá ligado, né, meu? Que a avó surfava muito, assim, meu. Surfava horrores, meu. A avó zucrinava, meu. Aí eu comecei, desde pititico, assim, desse tamaninho, meu. Já ficava ligado na avó e tal. Chegava assim, meu. Eu começava a observar e tal. Meu. A avó ia surfando. Eu peguei um dia, meu, a boinha do Pato Donald, meu. Caí no mar, meu. Foi, meu. Aí comecei a surfar. Uhul, meu. Aí foi loucura. É, mano. Até que um dia começamos, tivemos uma oportunidade na Rádio USP, né? E ela, eu estudo na época, né, que faço curso de rádio e TV. A gente ganhava, na Rádio USP, a gente ganhava R$3 por mês. Né? Quatro, assim. Não ganhava, nós estávamos quatro anos na Rádio USP sem ganhar nada, simplesmente pela vontade de fazer. Da USP, 89, vocês passaram por outros que falaram... Saiam imediatamente daqui com essa... Não. Conta esse pedaço da rejeição, conta. Quanto que eles falaram? Imita eles. Eles falaram assim, olha... Esse tipo de humor não dá certo. Essas piadas não funcionam, esse roteiro é muito fraquinho, sabe? Olha, não tem graça, isso aí não tem graça nenhuma, porra. Suas piadas não funcionam. Porque na minha rádio você não vai por isso, não, viu? Tem que ser assim, assado. Desse jeito não dá, é muito comprido, é muito chato. Não dá, porra.
Então, naquela hora foi super difícil. Até pensei em parar de fazer mesmo. E aí, o que vocês acham? Hoje, assim, qual o recadinho que vocês davam pro cara que falou: gente, eu sei que vocês fazem trabalho, é uma porcaria. Esse texto é muito comprido, na minha rádio não. O que vocês falam pra esse cara hoje? Aquelas piadas. Ele tá vendo o programa. Ele se enganou. O último ri melhor, né? Fala pra ele assim: olha, o senhor foi precipitado, infeliz. Tá? E às vezes a gente acaba fazendo papel de palhaço. Né? Correndinho, correndinho, Pederson Foca, o filho da água. O que você acha do caso de mundo? Ponto de interrogação. É, Edmundo, meu. Quem é esse cara aí, meu? Amigo do Zé, meu? É, sei lá, meu. O Zé é meu brother, mas conhece o Zé, meu? O Zé Elias? Não, pode ser, meu. Não, deixa eu estar. Porque daqui vamos todos ao Lelis de Nápoles, a cantina chique e requintada dos jardins. Que lá eu como um delicioso creme de mamão papaya com licor de cassis ao som das belas cantigas italianas do Sérgio Luigi, il cantante. Vocês imaginavam esse sucesso? Vocês tinham noção que isso ia acontecer? A gente esperava esse sucesso, assim, de querer, mas não na rapidez que foi, assim. Mas você sonha com a imortalidade? Ah, eu sonho. Morro de medo de morrer. É, né? Pânico! Mas, não, agora é o seguinte, vocês pensam assim, vou fazer esse programa durante quanto tempo? Vocês têm um plano de voo? Enquanto durar, mas a gente quer que dure bastante. Mas qual é o plano, assim, negócio? Vocês podem fazer esse programa infinito, vocês podem ir pra televisão, por exemplo? Podemos, a gente já tá até conversando com algumas pessoas da TV Cultura pra começar a fazer um sketchzinho aqui, outro ali, tudo bem gradativamente, né? Vocês dão pra TV? É, hoje não, amanhã acho que sim. O estranho é que hoje tem várias pessoas achando graça em coisas que só a gente achava graça. Esse humor, ele já vinha sendo explorado assim pela Jovem Pan? É um pouco parecido? Acho que pode ter algumas semelhanças, né? É. Mas eu acho que são estilos bem diferentes. A maior diferença, qual a diferença? Vocês são... A gente não, por exemplo, a gente não imita personalidade. Todas as vezes que a gente faz uso de uma imitação é pra ficar caricato, porque nenhum de nós é um imitador. Naturalmente a gente tem senso de humor, assim, somos pessoas. Que gozadoras, assim, gostam de tirar um sarro e tal. Mas isso que você falou é verdade. O que ele falou que é verdade? Eu falei. Mas vocês se dão bem, se aguentam, assim, tem uma hora que vocês ficam de saco cheio do outro? Tem uma história que é, como a gente se conhece, desde os 7 anos. Tem que ser profissional, né? Sentar do lado do cara aqui e ficar meia hora do lado dele, entendeu? Se nada for. Fingir que é amigo. Mas é verdade, a gente se conhece desde os 7 anos, então tem muito daquela história que é meio irmão, sabe? Não gostou, xinga, briga, manda pra aquele lugar. Na verdade, tem mais que a gente. Diverte a gente. É. Fazendo. É, a gravação pra gente é uma terapia, né? Agora, com o sucesso, mudou, por exemplo, a vida pessoal de vocês? Não. As garotas do Leblon não deixam mais vocês em paz? Não. Elas não olham mais pra gente, porque a gente não conhece óculos, a né? gente, na verdade. Poucas pessoas sabem quem faz o Pederson Foca. É um quem pouco faz que nem o Peninha, né? Que é o verdadeiro cara e ninguém sabe que ele se veste com aquele. É um pouco assim. Se você chegar pras garotas e falar: o Pederson Foca sou eu, o que acontece? Como todo mundo duvida. Ela vai falar, sai da vida. Duvida? Uma vez perguntaram pro Felipe numa gravação de reportagem, com a repórter falou: ah, não, é ele falando que nem a voz, e a menina olhou e falou assim: poxa, ele imita igualzinho, né? Não, o legal é que no rádio, as pessoas imaginam muito, né? O rádio dá muita margem à imaginação das pessoas. Vocês são três estranhos. Cada um fica viajando ali na sua. Então quando pega e olha esses três aqui, fala, pô. Isso, tinha imaginado tanto, né? Ficou normal. E o receio nosso sempre foi que, ao momento que você define uma imagem, que você, por um lado, frustre alguém que fala: pô, imaginava uma coisa diferente. Cada pessoa que escuta imagina uma imagem que agrada. E vocês decepcionam ao vivo? Não, pelo contrário. Se a gente fosse querer, por exemplo, pôr uma bermuda e dar uma prancha pro Felipe, ia decepcionar, eu acho. Quem são vocês, só essa voz, né? Aí conhece vocês pessoalmente, vocês são
bacanas, né? Obrigado. É. Você é um pouco, talvez. Mas isso, sumei já com mas vocês. Mas foi engraçado, por exemplo, as primeiras entrevistas que a gente deu, assim, pro pessoal de jornal, que, de colunas de rádio, especializado em rádio, que o pessoal vinha entrevistar a gente, chegava, olhava e... falava, são vocês? Uhum. Pô, a gente esperava um cabeludo, chinelo e bermuda, esperava o... Esperava de terno, de certa forma. Não, eu acho que... o cara foi... Eu que faço o Peterson Foca. Pô, você? Não acredito. Não acredito. Porque eu sempre chego na rádio... Saindo do escritório, eu acho. Por que vocês trabalham em outras coisas? Ele trabalha, eu trabalho. Né? Em arquitetura Eu fiz arquitetura e trabalho com consultoria. E eu represento uma empresa americana aqui no Brasil. E você não, você se dedica integralmente ao... Integralmente aos sobrinhos do país e às bobagens. Qual personagem que você... Por exemplo, os personagens teus que você curte fazer mais? É, meu, minha preparação alimentística, meu, é na base que é o seguinte, meu. Minha alimentação, basicamente, na base, assim, meu, quem prepara, no caso, é a avó. E é totalmente à base de gemada, com pitadas de cremogema. cremogema! De repente, uma sociedade capitalista impõe que eu atravesse a rua na faixa de pedestre. Eu discordo, tá? Eu me permito atravessar a rua onde eu quiser atravessar. Vou atravessar. E bora, pelado. Ah, que eu passo no Alphaville, que eu conheço toda a turma do Alpha. Pego minhas raquetes de badminton, que eu adoro badminton, e vou echar pro Guarujá. Ah, eu adoro Guarujá. Ótimo. Excelente. Eu vou com o celular no carro, telefonando pra todo mundo na serra. As frutas cristalizadas que eu levo pra petiscar lá. Uma delícia. Fax, né? Passando fax do meu apelo agora já, pra lá e pra cá. Maravilha. O que eu gosto mais são os quadros do pequeno Wilbur, que é um pobre rapaz que sofre com os animais que atacam ele e tal. E eu faço a narrativa nesse caso, que é uma narrativa bem pesada, assim. Mas Godzilla cansara da fama e mutilou o braço de Wilbur, engolindo com seus dentes de vampiro fajutos comprados no carnaval de um camelô em São Sebastião. Você não engana ninguém, pô. Esse humor que vocês fazem, onde vocês buscam esse humor? Tudo, né? Em tudo, qualquer situação de dia a dia. É uma coisa natural, não é uma coisa forçada, né? Então a gente sempre teve hábito de reparar nas coisas e achar engraçado. A diferença é que a gente tem a capacidade de fazer piada. A gente faz bem uma coisa, o que não significa que a gente vai ser cantor, né? Então até surgiu essa oportunidade, graças a Deus a gente recusou, porque nessas alturas eu acho que se a gente tivesse entrado nessa... Vocês, obviamente, você fala assim, as mulheres não me conhecem aqui, mas vocês sempre fizeram sucesso com as garotas? Ah, eu sempre fiz muito sucesso com as garotas. Eu sempre fui um galã do colégio. É, garota mais popular da escola. Eu tô achando isso. Eu acho que é verdade. Mentira, não é, não. Quem me conhece não sabe que não é assim. Não. O Marco fazia sucesso. Fazia? E faz ainda, né? Não, hoje ele não faz tanto sucesso. Hoje ele se dá mal. É o seguinte, uma vez teve uma festinha de 15 anos, daí chegamos todas às 9 horas da noite, assim. É. Bonito. Todo mundo de blazer e tal, né? Blazer de tergal, com aquela gravata de crochê. Aí tinha uma Coca-Cola com vodka ali, que eu nunca tinha visto na minha vida. Estava cheiro ótimo, né? Maravilha, gostoso, docinho, né? Tomamos umas 3 ou 4. Com 15 anos, né? Quer dizer, não tinha resistência nenhuma. Daí, putz, chegou na hora da valsa que a gente tinha que dar. Ah, essa história é mais engraçada. Porque ótima. Os aniversariantes insistiam em chamar a gente pra dançar valsa. É. Daí foi lá, foi uma maravilha, já tava péssimo, já tava com a pressão baixa, branco. Suado, com ela, tá solto. O Marcos foi assim, tipo, tinha um locutor, assim, que chamava, fulano. Aí vinha o casal, assim, aí pegava uma velinha, tipo, tinha um buquê, assim, você pegava uma vela, acendia aí uma acendia vela numa vela grande a velinha e ia pra roda e ficava com o par com a vela acesa pra dançar a valsa. Os pais e ia pra um lado. Aí foi todo mundo, assim, aí quando já tinha, e eram 15 casais, né, aí mais ou menos já tinha ido uns 5,
Aí foi o Marco, chegou lá, catou a vela grande. Não esperou o nome dele. É, pegou a vela grande e foi, não cumprimentou os pais e foi ficou lá com a vela grande. E depois veio aí o próximo. Ficou o tio com isqueiro assim, e o Bianco com a vela desse tamanho, assim, aquelas velas grossas na mão, segurando e ninguém entendendo, todo mundo rindo isso, pra caramba. Só fumando, aquele glamour. Pelo que você bebeu, você tava altamente inflamável, né? Se a vela pegasse tava fogo em você. Eu vi aquela velona grande ali, eu falei, essa. É, meu estilo de surf, assim, meu, é bem louco, meu. O pessoal não entende muito, meu, mas é surf embaixo d'água, tá ligado? É, mano, surf embaixo d'água, que eu pego as ondas assim, meu, tomo uns caldos, meu, vou de embaixo d'água até a praia, meu, É, meu, saio da galera, foco animal, E sexo? Uau. Drogas, rock and roll. Sexo, drogas e rock and roll. Assunto delicado. É meio delicado. Assunto delicado. Bom, mas voltando àquelas histórias dos bailinhos. Sobre os bailinhos? Vamos falar dos bailinhos. Não, então pera um pouquinho. Quem são vocês? Do que vocês gostam? O que, que você gosta? O que, que te emociona? O que, que você faz na vida real? Entendeu? Pode se divertir. Você tem namorada? Como é a sua vida? Assim, mora em família? Eu moro no apartamento dos meus pais ainda e namorada tá pausado. Opa! Tá em pausa. É mesmo? Então é. As garotas... Acertei o pause. Dá o telefone pra contato. É, dá o telefone pra contato. Mas o que... Basicamente o que a gente gosta, eu pelo menos, é de se divertir. Uh-huh. Isso nada mais... E né, o que, que você gosta de fazer? Você vai à praia? Gosto. Você vai, você tem assim uma vida... Sabe o que é normal? E a festa? Porque eu acho que todas as nossas respostas vão ser de pessoas normais. Tipo, sem nenhuma excentricidade. Ah, eu gosto de sair, de fazer isso, e esporte, praia, e viajar. Porque a gente é normal, né? Gosto de praia, mas não sei surfar. Gosto de viajar, ficar em São Paulo, enfim, Tem namorada? Fiz faculdade, terminei faculdade, tenho namorada. E você? Sou uma mistura dos dois, assim, tão normal quanto, né? Tem namorada? Tenho, mas tá na Europa, assim, por algum tempo. Paqueras, que são super difíceis, né? São idades... São dessa época. É. Vocês lembram ou já esqueceram? Ah, lembro. Felicidades e infelicidades, né? Como em tudo na vida. A gente num karaokê na Avenida Faria Lima, em 1988, mais ou menos. Todos deprimidos por algum motivo, eu... Porque tinha perdido um jogo, o cara brigou com a namorada, o outro brigou com o pai, não sei o quê. Tá todo mundo lá, o cara levanta no karaokê. Que vai cantar My Way, canta com a voz embargada, começa a chorar durante a música, mas continua cantando com lágrimas escorrendo, termina o karaokê inteiro, levanta a voz do pé, inclusive a gente, levantou, ele voltou como se fosse a coisa mais normal do mundo. Parabéns, foi bonito. Então, pô, já tivemos muitas alegrias e muitas tristezas, né? De uma festa, bonito, aliás, que... Esse momento bonito. Né? Foi um momento poético. Isso, um beijinho assim. Ficava, eu lembro uma tem festa... Tem que ter uma musiquinha, a gente vai botar uma musiquinha aqui. Ficaram 10 pessoas chorando na festa. Por quê? Porque, sei lá, cada um tinha brigado com a nossa, menina. Tinha uma fase, meu, que todo mundo chorava no final da festa. Vocês também bêbado, choravam? Né? Eu chorei, sempre achei. Eu lembro disso, era uma festa mesmo. Você não chorou? Não, sempre tinha um cara assim, que ficava de mau humor, assim, ia pro canto na festa aí, ficava empurrado, assim. Você lembra, assim, os primeiros momentos, assim, de você, homem? Você usava as suas vozes? Meu bem. Não, eu ainda não sabia que eu tinha essa voz suave, a verdade. Acho que sim, o senso de humor a gente sempre usava. Aliás, eu acho que na verdade, eu acho que meio intrinsecamente, sempre a nossa tática era essa. Sempre era uma piada. Vocês fazem as meninas rirem. Minha tática é basicamente dois, meu. Chegar. E é o seguinte, a hora que eu vou na festa, eu chego lá, eu e os caras, assim,
Aí eu fico lá só na pioragem, assim, só olhando as menininhas e tal. Aí eu chego assim, meu, sempre ensaio uma coisa assim, meu, a tática, meu, presidente, meu, esforçando o limite, assim, meu. Aí eu chego lá na pioragem, assim, e aí, mina, vamos curtir um hot dog lá em casa, meu, vamos comer umas gemadas, jogar uns Atari, meu. Só que, meu, às vezes as minas nem tem, percebe, meu? É mais ou menos por aí, meu. Daí, bom, a minha primeira foi... Ah, vai falar! Pô, vamos falar, né? Um pouco de emoção pro programa. Isso. Foi num beco escuro, num carnaval. Uma rua meio escura, assim. Daí no interior do Rio de Janeiro e tal. Uma coisa assim, bem... Diríamos que não era nenhuma princesa. Não era, assim, uma mulher muito bonita, né? Mas foi bom, né? Já tava na idade, assim, de... Mas valeu. Valeu, né? A gente, quando tem uma certa idade, que você fica... Como homem, fica se sentindo totalmente ridículo se você não... Se você for virgem. Tem cobrança? Ah, homem é a coisa mais ridícula, assim. Os amigos ficam... Sempre tem o contador de vantagens, que já fez, já aconteceu. Então você, meu, tem uma idade que se não foi... Não foi por bem, tem que ir por mal. É, pensar assim, meu, tá... Então, inclusive, meu, eu queria até dar um toque particularizado, meu, pras autoridades aí no caso, meu, que... Tipo, não, eu queria falar mesmo, assim, dos toques das autoridades, meu, que no caso, né, por exemplo, meu, na praia, queria, meu, pedir que o mar ficasse menos salgado, por exemplo, uma coisa que eu queria falar. Outra coisa, assim, que eu penso, meu, tipo assim, deixa eu pensar, meu, pensar... É, pensar mesmo, assim, às vezes eu tento começar a pensar e tal, não sei, mas aí, meu, o cérebro começa a doer, meu, sei lá, meu, pensar, meu, eu não consigo, meu, pensar quem pensa é o Zé, os caras, eu mesmo tô fora dessa. É, acho que eu sou mais tranquilo. Talvez. Ah! Não, acho que eu sou acho mais que não, eu tenho uma posição boa pra falar, acho que o Paulo não é muito tranquilo, o Marco não é muito tranquilo e eu sou meio termo, assim, que... Que segura as pontas. Eu acho isso. Ah, eu, em matéria de tranquilidade, eu não sei. Acho que nenhum de nós é muito tranquilo. Não, o Marco, ele é um cara muito crítico. Ele é extremamente crítico. O cara que fica prestando atenção em tudo. E é ele que escreve o programa. E é um cara que fica prestando atenção e tirando sarro, extremamente perspicaz e tal. E é engraçado também. O Paulo é mais palhaço. E o Felipe é mais quieto? O Felipe, não? É o cara que faz as vozes mais engraçadas que tem no programa, né? Ele tem essa capacidade de fazer vozes altamente pitorescas. Uh-huh, yeah. Até mais, mina! Eu desejaria cordialmente boas festas e tudo de bom. E boa Páscoa também. Mas ô, nego, já tá indo, tá? Você já tá indo, rapaz! Watch your step. Have a nice day. Eu espero que tenha sido tão bom pra vocês quanto foi pra gente, pra Bruna também.